iniciaram o placar com 1-0. Quem vai bater é o Túlio, da cidade de Guapé. O Ceni pode começar ganhando de 1-0 no segundo tempo, pela Copa Alterosa de Futebol Amador. Túlio prepara para bater o pênalti. E bem lembrado, Lenin, que já é o segundo tempo, né? Segundo tempo. Não vai bater. E o gol! Gol, Ceni! 1-0 contra a equipe do América de Nepomuceno. Gol de tudo na cidade de Guapé. Parabéns! Bola para um lado, goleiro para o outro. Parabéns, Vitor Sérgio. Parabéns, equipe do Ceni.